Hi kids, eu sou o professor Gladson e hoje nós vamos fazer a correção da nossa avaliação. Vamos ver certinho cada uma das questões, vamos entender quem errou, por que, que errou, se não errou, por que, que acertou. Nós vamos ver uma por uma cada questão que nós fizemos na avaliação de semana passada, tudo bem? Mas antes, como já é tradição das nossas aulas, a data: Today Tuesday. August 4th, 2020. Vocês viram que o mês mudou? Na, nós começamos lá em June, depois foi July, e agora é August. August. Tenta falar aí, August. Então, today is Tuesday, como sempre, porque nossa aula é sempre no mesmo dia da semana. So, today is Tuesday, August 4th. Ah, como que é mesmo 4 em inglês? Four mas como que é o quarto dia? lembra que nós conversamos que em inglês nós não falamos o dia quatro é o quarto dia é o primeiro, o segundo, o terceiro, o quarto dia então first é o primeiro, second é o segundo, third é o terceiro e fourth é o quarto dia então hoje é o quarto dia então ó, quatro é four e quarto é fourth muda um pouquinho só pronúncia e esse no final já falei para você que é TH, esse é o som do T seguido de um H. Então por isso que lá do lado do número 4 ali, ó, tem um TH, porque não é o dia 4, é o quarto dia. Então não é o 4, é o 4th. 4th. É uma sopradinha mesmo, ó. Põe a língua no meio dos dentes e, e sopra. 4th. Tá? E o ano, como sempre, 2020. 2020. É um ano gostoso de falar, né? 2020. 2020. Então, esse é o ano em que nós estamos. Tudo bem? Então, vamos partir para a correção da nossa prova. Deixa eu abrir aqui. E aqui está a nossa prova. Deixa eu diminuir o tamanho do meu rostinho aqui, do meu rostinho. E vamos ler a prova juntos, vamos entender tudo juntos o que, que nós fizemos aqui, o que, que deveríamos ter feito, o que, que não fizemos, tá bom? Então, vamos lá. Começa pela nossa avaliação de inglês, quarto e quinto ano. Assim, pessoal, se eu escrevi uma coisa na prova, é porque ela é importante, tá? Então é sempre legal que você leia tudo que está na prova. Então, ó, quarto e quinto ano, professor Gladson Bernardelli Pereira, sou eu. E o nosso tema Numbers and Weather. E aqui eu falei assim: ó, faça a prova com atenção e pode me chamar no chat durante o horário da nossa aula. Algumas pessoas me chamaram. E eu acho legal que as pessoas conversem comigo se tem alguma dúvida, né? Vamos lá, tá. Isso aqui é uma mensagem padrão do, do, do Forms. Hi, Gladson. When you submit this form, the owner will be able to see your name and email address. Então, ele está avisando que quando você enviar esse formulário, o dono dele, no caso eu, porque fui eu que criei o formulário, é, vai receber o seu nome e seu e-mail. Por isso que eu não pedi para você escrever o nome aqui. Geralmente, quando nós fazemos em sala, eu peço para você colocar o nome, mas aqui ele já vai automático. Porque nós estamos usando o Teams, tudo bem? Tudo bem. Aí eu coloquei a imagem do Ali aqui e o texto Ali and the Magic Carpet, que é o texto que nós lemos é, várias vezes na aula, nós lemos em aula, nós vimos na revisão. Então assim, era muito importante a leitura desse texto. Não vou ler ele de novo agora, tá? Mas conforme nós formos respondendo as questões, nós vamos voltando no texto para encontrar a informação. Tudo bem? Então vamos lá. Já vamos partir então para a primeira questão. A primeira questão diz assim: Quantos locais Ali visitou em sua aventura com o tapete mágico? Tá, então a gente lembra que o Ali voou com o tapete mágico que ele encontrou na loja do tio dele e ele visitou alguns lugares com esse tapete mágico, né, com o magic carpet. Quantos lugares ele visitou? É essa a pergunta. Primeira resposta diz assim: foram três lugares. A floresta que ventava, a montanha do nevoeiro e a ilha dos trovões. Hum, ele foi mesmo a esses lugares, mas foi só, foram só esses lugares? Hum, hum, então não foram só três lugares. Na B diz assim: foram, foram apenas a um lugar, a floresta, e lá estava chovendo tanto que os trovões assustaram Ali. Não, eles foram à floresta? Foram. É, mas onde estava chovendo, era na selva, e os trovões não eram na ilha. Né? Então não. Quem leu o texto sabia que essa não era a resposta correta. Resposta C diz assim: foram apenas a cinco lugares. E voltaram logo porque Ali teve medo do trovão na ilha. Hum. Tá, o Ali não ficou com medo do trovão na ilha, mas ele quis voltar. Só que tem um problema aqui com essa alternativa. Não foram cinco lugares cinco lugares não não foram cinco lugares foram seis lugares vamos contar oh on a very hot day Ali finds a carpet okay what's happening a loud booming voice comes from the carpet first they fly up to the sky and they land in a jungle primeiro lugar jungle then they fly to the desert segundo lugar desert After that, they fly to the South Pole. Terceiro lugar, South Pole. Oh, and where are we now? I can't see. Lion. In the mountains. Quarto lugar, the mountains. Oh, and it's windy in the forest. Forest, quinto lugar. Then they fly to an island in the sea. Island in the Sea, sexto lugar. Ok? Então, nós temos seis lugares aqui para onde o Ali e o tapete voaram. Então, a resposta correta é essa aqui. Foram a seis lugares. E Ali prestou atenção no clima de cada um dos locais da sua aventura. Sim, é. esse é o assunto do nosso texto, né? O clima. Como que estava o clima em cada local por onde o Ali e o tapete mágico passaram? Tudo bem, continuando aqui. Como se chama o barulho que vem depois do lightning? Tá, lightning é aquele, é, aquel, quando o, o, vai chover, quando há uma tempestade, o céu dá aquele, pf, aquela piscada, né? É o lightning. Tá? Aquela luz, que às vezes faz pf, no céu. É, e como se chama o barulho que vem depois do lightning? Bom, a resposta A já está aqui, ó, thunder. E se eu não me engano, todo mundo acertou essa. Que bom que vocês aprenderam, que é thunder. Thunder, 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 thunder. É, vamos ver as outras respostas só para ver por que, que elas não são corretas. A resposta B diz que é ice. Ice não é o barulho após o lightning. O ice é, a que é quando a água se congela. É o gelo. tá? É a água em estado, estado sólido. Uh, o líquido em estado sólido, né? porque não precisa ser gelo, ice só de água. Pode ser gelo de outras coisas, de outros líquidos. Uh, C. Snow. Snow nós aprendemos, né? Aquela coisinha branca que cai em flocos do céu, que é a neve. Então, não é snow. Letter D. Wind. Wind é o uf, vento. E não é vento. Então, aqui é só pode ser a letter, letter A. Thunder. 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 Vamos para a próxima. Como estava o clima quando o Ali e o tapete chegaram à floresta? Então aqui nós, na imagem nós temos o Ali e o tapete dele chegando na floresta. E olha aqui, lembra do bichinho voando? Uh! Por quê? Por quê? Por quê? Because it's windy! Okay. Então estava muito frio e o Ali quase congelou? Não, isso foi no South Pole. Um grande nevoeiro não deixava o Ali ver? Não, isso foi na mountain. Uh, estava quente e úmido, chovendo bastante quente e úmido. Chovendo bastante? Não, foi na jungle. Jungle que estava chovendo bastante, né? E aqui é a forest. E na forest o vento soprava muito forte nas árvores. Então tínhamos as árvores, o vento soprando forte e o bichinho voando, de tanto vento que estava ali. Tudo bem? Vamos para a próxima questão. Então vamos lá, questão número 4. Number 4. Tem que Lembrar de falar os números em inglês, né? Já foi a one, a two, a three e agora a four. Number four. What's the weather like in the jungle? What's the weather like? Todo mundo sabia o que significa essa resposta, não preciso nem falar, né? Porque é o nosso assunto principal. Nós falamos tanto disso. É quando eu quero perguntar algo para saber o clima do lugar. What's the weather like? E aí eu quero saber what's the weather like neste lugar aqui, in the jungle. What's the weather like in the jungle? Então vamos ver as opções. It's raining. Já matou aqui na primeira, né? It's raining. It's very windy. It's snowing. Oh, it's freezing. Se nós voltarmos lá do te no texto, ó, ó, ó. Cadê, cadê, cadê? First, they fly high up in the sky and then they land in a jungle. It's hot and wet and it's raining. All right, so it's raining. Jungle, it's raining. Question number five. Quem era o dono da loja onde Ali comprou o tapete mágico? Uma coisa muito boa que eu acho quando você vai fazer uma questão que é de alternativas assim, de marcar X. No caso aqui a bolinha não o X é... de escolher uma alternativa eu acho legal nós tentarmos responder antes de ler as alternativas como assim quem era o dono da loja onde Alien encontrou o tapete mágico não vou ler as alternativas vou voltar lá no texto um dono da loja quando que fala isso bem no começo do texto eu me lembro como que é vai pensando assim sabe vai construindo a resposta na sua cabeça One very hot day, Allen faz a carpet in his uncle's shop. Hum, eu lembro o que, que é a palavra uncle. A palavra uncle é o quê? É o tio. Então, his uncle's shop. Então, essa loja é do uncle. Vamos ver qual a resposta das alternativas aqui. Vai dizer uncle. A loja pertencia ao tio do menino. Eita, ah, de novo. Os irmãos de Ali eram os donos. Não, ninguém falou de brother lá. Lembra que irmão é brother? Ninguém falou de brother. A loja era de seus pais e do tio. Hum, fala do tio, beleza. Mas não fala dos parents. Parents são os pais. Fala só do uncle lá no texto. Letter D. O avô era dono da loja de tapetes. Não, nem, o texto não fala em nenhum momento sobre o grandpa dele. Ou o grandfather. Não vi a palavra grandpa ali. Então não é sobre o avô. Tudo bem? Então já marcamos aqui a loja pertencia ao tio do menino. Vamos mais uma. What's the weather like in the South Pole? Ah, é só olhar aqui na imagem, ó. Olha aqui na imagem, você já vai ver. Mas se eu quiser, vou volto lá no texto. Hum, estamos falando do South Pole. Vamos procurar South Pole no texto? South Pole, South Pole, South Pole, aqui. South Pole. After that, they flout to the South Pole. There's lots of ice and snow. It's freezing. Aqui já fala, ó. There's lots of ice and snow. It's freezing. Ah, então vamos voltar lá na questão. What's the weather like in the South Pole? It's raining. Não, não vi a palavra raining lá no texto que eu acabei de ler. It's freezing. Sim, it's freezing. Estava lá no texto, olha lá. South Pole. There's lots of ice and, and snow. It's freezing. Freezing. Beleza, podemos voltar. Opa, passei demais. Uh, ok, it's freezing. Vamos ver as outras alternativas. It's very hot. Não, no South Pole vai estar tá very hot. Como assim? It's foggy. Não, se você olhar aqui na imagem, não está. Se você ler lá no texto, não diz que está também. O texto diz que está cold. There's lots of, lots of ice and snow. And it's Freezing. Freezing. Lembra o que, que faz o freezer aí da sua casa? Por que será que ele se chama freezer? Porque vem do inglês, né? Freezer. Hum, por que, que ele chama freezer? Porque ele congela as coisas. Ele é o freezer. E aí, quando você quer falar que algo está congelante em inglês, freeze. Tá? Está congelando? Freezing. Próxima. Coloque em ordem os locais que a Ali visitou com o tapete mágico. Hum, beleza. Então nós temos alguns locais aqui. O primeiro qual foi? Number first first place. Loud booming voice carpet bowl master first they fly high up in the sky and they land in the jungle. OK, primeiro lugar é a jungle. Então eu volto lá no, no, no na questão e coloco jungle com o número um. Depois da jungle, onde ele foi? Uh, first they fly to the jungle, then they fly to the desert Ok, volto lá no texto, procuro desert Desert tá aqui, vai ser o número 2 foi número 2 Terceiro lugar, depois de desert Cadê, cadê, cadê? Desert, it's very hot and dry Lizard, it's very hot and dry After that, they fly to the South Pole Ah, terceiro lugar, South Pole Third South Pole. Fourth place. Vamos descobrir o fourth. Uh, fourth, fourth, fourth South Pole. Oh, and where are you now? Look! Oops! Sorry! Oh, uh, perdão. É... <laughs> Perdi até o ritmo. Mas voltando aqui, gente. Oh, and where are we now? I can't see. Lion diz, In the mountains. Can you see me? It's very foggy. Hmm. In the mountains. Então as montanhas são o fourth place. Ah, tá aqui já, no fourth. Que ótimo. Vamos ver o fifth place. Depois da the mountains, they fly to a forest. Forest vai ser o sixth place. Aqui. O fifth place, quer dizer, o quinto lugar. Fifth place. E depois da forest. Oh, it's weedy in the forest. Then they fly to an island in the sea. Um, the sixth place, an island in the sea. Já tá em sexto lugar aqui, ó. Sixth. É difícil falar sixth, sixth, sixth. Mas é legal, porque ó, sua língua vem, bate no céu da boca e volta para fora e faz. Sixth. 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 É bem legal falar sixth. Sixth. Só seis é six. Mas o sexto é sixth. Vamos para a próxima sessão? Vamos. Opa, tem uma questão sem, não, sem responder? Qual que eu deixei sem responder? A primeira, não marquei. A primeira, não. A, a terceira. Como estava o clima quando o tal e o tapete chegaram à floresta? Ah, essa nós já vimos, mas vamos marcar. Pronto. Estava quente e úmido e chovendo bastante. Tá? Falei, falei, falei sobre a questão e não marquei a alternativa certa. Tá vendo como é bom conferir? Ainda bem que esse aqui avisa, né? Mas se a gente não confere a questão, vai ficar uma para trás. Eu pensei na questão, falei a resposta, mas não coloquei. Então sempre é bom a gente conferir se está tudo certo, se, tá tudo, se estão todas feitas, né? Vamos para a próxima, segunda sessão. Então acabamos de, acabamos de falar sobre o Ali e a, o tapete mágico ali okay, Alien the Magic Carpet. E agora vamos falar dos numbers. Tá? Então eu coloquei um quadro aqui, ó. Qual é o número que falta? Escreva por extenso. Gente, aqui é uma coisa que eu pedi muito. Por quê? O nosso objetivo aqui não é saber que o número 60 ou 70 se escreve assim. Esse não é o nosso objetivo. O nosso objetivo aqui na aula de inglês, em que nós estamos aprendendo a falar e escrever os números em inglês, nós temos que escrever a palavra. Por isso que eu coloquei bem aqui, ó, escreva por extenso. Tudo bem? Escreva por extenso. Você tem que seguir as instruções da prova. Se a prova te fala escreva por extenso, você escreve por extenso. Se a prova fala para você coloque somente o um numeral, aí você coloca somente o um numeral. Tudo bem? Agora, se não estivesse escrito nada, aí sim você poderia escolher qual dos dois você queria pôr. Você queria pôr extenso ou numeral, tudo bem? Mas como aqui tem uma instrução, você tem que seguir as instruções da prova. Então vamos lá, qual é o número que falta? 20, 30, 40, 50, 60, 80, 90. Aqui quase todo mundo acertou, tá? É o. Lembra que nós estamos falando dos, dos múltiplos de 10, né? E os múltiplos de 10 terminam em ti. Os múltiplos de 10, não, desculpa. Os números redondos, de 10 em 10. Tá? É, eles terminam em ti. Tá? E eles sempre são assim. Uma parte do número. Por exemplo, 6 é 6. Mas o 60 é 6 8 é 8. Mas o 80 é 80. E os. O que falta aqui entre o 60 e o 80 é o 70. 7 é 7. 70 é 70. Então, o que vocês tinham que colocar aqui era 70. Tudo bem? Próximo, o outro quadrinho. Qual é o número que falta? Escreva por extenso. Hum, não é para colocar o numeral, é para escrever por extenso. Então, o que, que eu vou fazer? Escrever por extenso. E lembra aquilo que eu falei para vocês, gente? Quando eu vou escrever uma palavra, eu tenho que tomar cuidado com a ortografia. O que, que é ortografia? Como uma palavra é escrita. Se eu escrever o nome de alguém, eu tenho que prestar atenção para escrever o nome da pessoa corretamente. Não é assim? Se eu for escrever uma palavra, eu tenho que prestar atenção para escrever a palavra corretamente. É aquilo que eu dei o exemplo do meu nome. Meu nome é assim. Tem gente que acha que tem um i aqui, mas para mim não está tudo bem quando as pessoas colocam esse i, porque meu nome não é com i, não é assim que se escreve meu nome, meu nome é sem o i. Então o que, que a pessoa tem que fazer? Me perguntar como que escreve meu nome para escrever corretamente. Tá? Tem gente que coloca um i aqui e me chama de Gleidson. Não, Gleidson não é meu nome, nunca foi meu nome. Então a gente tem que tomar cuidado quando está escrevendo. Não podemos escrever do jeito que achamos que é, tá bom? Às vezes é... nós temos uma dúvida, temos um problema, tudo bem, mas aí podemos conversar, podemos pesquisar, podemos pes perguntar para o um professor, pesquisar no dicionário, pesquisar no livro, pesquisar na internet. Nós temos muitas formas de descobrir como escrever uma palavra. Não podemos simplesmente achar: ah, eu acho que é assim, então vou escrever assim. Porque se ela estiver errada, ela está errada. E aí nós aprendemos muito que do 13 até o 19 todos terminam em "-tin". E alguns com número base, ó, tipo, igual aconteceu lá, que era 60, 70, 80, 90. Aqui é quase igual, só que ao invés do "-ti", é "-tin". Então o six é 6. 60 é 60. 16 é 16. 17 é 17. 18 é 18. 19 é 19. Então, como que eu faço? Quando eu fiz o 40, eu juntei o for com o ti. Lembra que ele perde o, mas é só o 40 que perde. Aqui eu quero fazer o 14. 14, então eu vou fazer a palavra for, que é 4. E vou acrescentar o. Pedacinho de palavra que indica que ela está entre o 13 e o 19, que é o sim. Lembra que essa palavrinha é uma evolução, uma trama, um, um jeitinho diferente de se escrever ten, tá? Que é 4 mais 10. 4 mais 10 é quanto? 14. Ok? 14. Aí você lembra que o um menino levanta peso, levanta peso, levanta peso, e ele fica. Forte, um homem da minha idade levanta o peso, levanta o peso, levanta o peso e ele fica forte, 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 tá, só para você lembrar, só para você não esquecer que 40 é forte e 14 é fortinho, só fortinho, não é fortão, tudo bem, então vamos continuar. Vamos para a sessão 3, que ainda é sobre numbers. Sessão 3, escolha a alternativa em que a operação matemática está escrita corretamente. Uhum. Então tá, terceira sessão. Vocês viram que ó sempre que nós começamos uma sessão, nós temos que ler. O que, que essa sessão quer que eu faça? Não, não adianta eu simplesmente ignorar essa frase e passar aqui para baixo. Apesar de essa aqui ser muito fácil, é, e se não fosse? Você iria fazer sem saber o que está fazendo, tá? E em alguns casos eu percebi que algumas pessoas não leram o que eu estava pedindo na prova. Já vou falar sobre isso também. Ó, então vamos lá. Escolha a alternativa em que a operação matemática está escrita corretamente. Então eu tenho aqui uma operação, ó. Papá, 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 papá. E aí eu tenho duas opções. Vamos olhar aqui vamos entender por que, que uma é e a outra não. Primeira coisa, 53 minus 10 equals 43. 53 minus 10 equals 43. Hum, parece que está certo. Vamos ver. 153 minus 10 equals 43. Tenho dois problemas com essa alternativa errada aqui. Ó. Primeiro, 53 é o 53. 153, 15, 3, 15 é, não é 50, 15 é 15. Não é 153 que a gente fala, é 53. Então não é esse 153 é 53. 53, então é o, já sabemos que é o de cima, porque aqui está bem errado. 15 3. Só que além desse problema, está faltando o hífen aqui, ó 43. E tem o um U, que nós comentamos várias vezes, que o 40, apesar do 4 e o 14 serem 4 com o e 14 com U também o 40 perde esse u não sei o motivo mas ele perde e nós falamos bastante sobre isso então aqui estaria errado também por causa do u em forty e além de estar errado por causa do u em falta o ifen aqui porque lembra que sempre é, as dezenas e as unidades são separadas por ifen ifen bem aquele famoso tracinho mas nós, o nome dele de verdade é ifen né tracinho é o apelido então vamos marcar aqui 53 minus 10 equals 43. Próxima questão. Uhum, uhum, uhum. Vamos ler as duas opções. 39 plus 7 equals 46. 39 plus 7 equals 46. Quando eu estava quando vocês estavam fazendo essa avaliação, algumas pessoas vieram me falar, professor, questão 11 está errada. Você fez errado, professor. Porque as duas alternativas estão iguais? Qual que é o marco? E aí eu falei: preste atenção, porque elas não estão iguais. Tem um detalhe muito importante que eu ensinei, que eu falei bastante para vocês. Tem um detalhe que era importante vocês prestarem atenção lá na questão que está lá na questão 11. E esse detalhe é justamente o hífen. Por quê? Ai, professor, mas como assim o hífen? Eu falei para vocês. A dezena e a unidade são separadas por um hífen em inglês. Então, se eu vou falar 39, 9 é a unidade, 30 é a dezena. Eu preciso separar o 30 e o 9 com um hífen. Em português, nós falamos 30 e 9. Beleza, isso é em português. Mas lá em inglês nós separamos com o um hífen. Então é 30 if 9. 30 if 9. Então aqui. ó 39 com hífen, plus 7, equals 46, com hífen. E aqui, 39 sem hífen, plus 7, equals 46, sem hífen. Então, a alternativa correta é essa aqui, ó, com hífen. Não se esqueçam disso, guardem isso na cabeça para sempre. Precisamos de hífen entre a dezena e a unidade, por favor. Próxima questão. Tan, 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 tan. Beleza, temos aqui uma equação pronta. Então, 12 for divided by 3 equals 8. 12 for 12 não é 20. São 24 dividido por 3 igual a 8. Beleza. Então nós temos aqui, ó, divided by 3. Divided by 3 está ótimo. Equals 8. Igual a 8. Ótimo. Mas o problema está ali no começo. 12, 4. 12 é 12, 4 é 4. Então, ficou 12, 4, dividido por 3, é igual a 8. Então, são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 4. Não, está errado isso aqui. Está tá bem errado. Qual que é a correta? 24 divided by 3 equals 8. 24 com o hífen aqui, não se esqueça do hífen. 24 divided by 3 equals 8. Só lembrando, enquanto a gente muda para a próxima sessão, gente, que sempre que vocês terminam uma avaliação, eu vou ler a avaliação, eu vou corrigir, tá? Então, mesmo, tem gente que veio me desesperada falando: professor, quanto que eu tirei? O que aconteceu? Eu tinha acabado de fazer a avaliação. Calma! Pareço super poderoso, mas não tenho esse super poder ainda. Não tenho ainda, eu queria ter super poder de corrigir as provas todas com um pode pirlipim pim, ou instalar Pins... os dedos, estão todas corrigidas, mas vocês são, eu tenho juntando manhã e tarde, todos os alunos que fizeram essa prova, vocês são quase 80 alunos, então são 80 provas que eu tenho que ler todas, uma por uma, e tenho que corrigir. Tá? As de alternativa são bem mais fáceis, porque o sistema me ajuda, ele corrige automático. Mas essas aqui que vocês escreveram. E uh -uh. a gente acabou de fazer a prova e já vem me perguntar, professor, quanto eu tirei? Oxe, sei não, é um menino? Ou oh, menina? Você ainda não. Não, não tenho super poder de corrigir a prova num puff! Mas vamos continuar então comentando as questões da prova. Então vamos lá! Aqui eu escrevi bastantes coisas, ó. Então, lembrando, se eu escrevi, é porque é para ler. Se eu coloquei no enunciado, é uma instrução importante. Por favor, leia e faça o que eu pedi. Por que eu estou falando isso? Porque eu estou corrigindo as avaliações, estava corrigindo as avaliações, e eu encontrei vários problemas que poderiam ter sido evitados se tivesse prestado atenção no que está escrito aqui. Olha só! Primeira coisa. Então, olha, escreva o resultado por extenso. Não é para escrever em numeral. É para escrever por extenso. O que é escrever por extenso? Escrever a palavra que representa aquele número e não o número. Tá? Escrever a palavra que representa aquele número. Então, se é 20, eu não vou colocar 20. Eu vou colocar 20. Assim. Tudo bem? Isso é escrever por extenso. Já expliquei isso para vocês, mas tem gente que. Ou esqueceu, ou não leu o que estava escrito aqui. Porque é para escrever por extenso, então vai estar correto se você escrever por extenso. E olha que eu coloquei várias observações. Ó. Primeiro, escreva apenas o resultado. Era para escrever a equação toda aqui? Não, só o resultado. Eu comecei a equação e ó, veja que eu fiz como uma frase. Ó. 21 plus 4 equals... E era só para você continuar colocando o resultado. Tá? É muito. Oh, aqui embaixo, não coloque a operação toda. Eu escrevi isso, gente. Era para você ler e fazer. Teve muita gente que colocou a operação toda. Não era para colocar. Tudo bem? Isso, gente, é assim: seguir instruções básicas. A gente tem que seguir instruções básicas. Se o professor colocou ali, não coloque a operação toda, não adianta pensar assim: ah, eu acho que vai ficar mais bonito se eu colocar. Não, se o professor colocar coloque a operação toda tem que colocar se o professor colocar na, no enunciado não coloca a operação toda aí você não coloca é assim que funciona tudo bem tem que seguir as instruções se não a gente acaba errando se não seguir as instruções numa prova num, numa atividade tudo bem o enunciado está lá para te dizer o que é para fazer e aí você lê o enunciado e faz o que é para fazer tudo bem então vamos lá então, ó, primeiro eu coloquei que é para escrever só o resultado. Segundo, eu coloquei que não é para colocar a operação toda, só o resultado. Tá? Eu estava confirmando de cima. E aqui, ó, é muito importante escrever o número corretamente. Ou seja, tem, se o número tem é, uma letra T ali no meio, se eu não colocar ele está errado. tá? Se o número termina com. Y e eu colocar um I, ele está errado. Não é assim que se escreve, tudo bem? Então, é muito importante escrever o número corretamente. Aí você pensa, ah, é professor, mas eu não lembro. Mas eu pedi, deixei material para vocês consultarem, tá? Então, era muito importante usar o material de consulta. Deixei uma tabela com todos os números e como eu escrevia todos os números de 0 a 100. E aqui nessa prova não apareceu nem um número que não estivesse naquela tabela. Belezinha? Importantíssimo isso. Então é muito importante escrever o um número corretamente. Consulte seu material se você não se lembrar como escrever um número, tá? Não escreva como você acha que é. Essa é uma avaliação, uma prova. É o momento de você escrever corretamente. É o um momento que assim, chegou no final para você mostrar o que você aprendeu, tudo bem? Mas você pode também, ainda fazendo a prova, ainda aprender um pouco mais alguma coisa que você não lembrava. Quando você tem uma prova assim para consultar. Tudo bem? Falei demais, vamos continuar aqui para nossa correção. Vamos para a primeira, então? 21 plus 4 equals. Então, so, 21 plus 4 equals. Aqui era muito importante você se lembrar o nome das, os nomes das quatro operações, que era o plus, minus. Times e divided by, tá? Teve gente que não se lembrou, mas era importante estudar isso. São, eram só quatro palavrinhas para se lembrar, né? Teve gente que confundiu o times com o plus, confundiu o minus com o divided by. Então, assim, é importante você lembrar cada uma delas e estudar, e você podia consultar também. 21 plus 4 equals... So 21 plus 4 equals 21, 22, 23, 24, 25. Então, é 20. Ah ah ah, ifing que não pode esquecer do ifen. 5. Ah, não, por que não pode? Porque ele faz parte da palavra. Ele faz parte da palavra. Se a palavra é escrita com ifing, a gente escreve com ifing. 25. Coisa importante, ah, teve gente que colocou assim: 20, espaço, ifen espaço, 5. Não. O ifen ele sempre vem grudadinho nas palavras 20, sem espaço, ifen sem espaço, 5. Five. 25. Five. Tudo bem? 14 times 3 equals 14 times 3, 14 times 3, 14. Hum, lembra do 14? 14 times 3 equals Então o times é multi, sinal de multiplicação. Então nós temos 14 vezes 3 que é igual a. Podia colocar isso aqui? 42? Não, né? Olha aqui embaixo em cima. Escreva o resultado por extenso. Escreva o resultado por extenso. É importante escrever o número corretamente. Então, aqui não é assim. É assim, ó. 40, que é o 40. E, sem espaços, true. 42. Okay? Então, 14 times 3 equals 42. Number 15, 96 divided by 3 equals. 96 divided by 3 equals 32. 32 is the number. Então, 96, ó o hífen aqui, ó, ó, hífen no meio, divided by, que é dividido por 3, é igual a 30. Posso dar um espaço e escrever to? Olha, ficou certinho? Não, não ficou. Não ficou, nós conversamos sobre isso. Aqui no meio tem um hífen, e esse hífen não tem espaços, nem antes nem depois. Ele é juntinho com as duas palavras, ele serve para juntar mesmo as duas palavras. Então ali é 32. 96 divided by 3 equals 32. É, algumas pessoas escreveram esse número 30 bem errado, bem errado mesmo, né? Para essas pessoas eu diria: gente, volte lá. Eu deixei o material para consulta. Vou mostrar para vocês o material. Deixa eu abrir aqui. Aqui no Teams, ó, no nosso canal de língua inglesa, Numbers 1 to 100. Deixei aqui para vocês consultarem. Ó. Vocês podiam entrar aqui, ó, que está escrito estão escritos todos os números de 1 até 100. Você pode dar zoom, você pode fazer o que quiser. Ó. De 1 até 100 estão todos aqui. Qual o número que era mesmo? 32. 32, 32, 32, 32, 32 aqui. 32, olha como que escreve, T-H-I-R-T-Y-T-W-O, 32, é assim que escreve 32, todos os números estavam aqui gente, eu deixei para vocês consultarem, então era muito importante, não lembro como escreve? Vou consultar, acho mais ou menos como escreve? Vou consultar, tenho certeza de como escreve? Beleza, escreva, <laughs> certo? Tudo bem, gente? Toda vez que vocês forem fazer uma avaliação, uma atividade, qualquer coisa, consulte. Você tem material de consulta? Consulte. Tá bom? Voltando aqui, ó. Então, 32 foi ali. E essa? 6 times 8 equals. 6 times 8 equals. Então, 6 vezes. Lembra que o times é vezes 8. 6 vezes 8, 6 times 8, equals. Então, 6 vezes 8 igual a. 6 times 8 equals. Então, ó, mais uma vez. Ah, posso colocar isso? Não. Posso colocar isso? Não. Olha lá em cima. Não coloque a operação toda. Escreva apenas o resultado. E é muito importante escrever o número completo. Então, só o resultado? Ah, o resultado é 48. Ah, vou colocar assim. Não, escreva por extenso. Como que é mesmo 40? Lembra que o 4 é for, né? Quando eu vou fazer o 40, eu vou ter que colocar aquele sufixo de, de dezena, que é o ti. Todas as dezenas têm um ti. Mas por algum motivo, o 40 ele perde esse u que tem lá no for e no fourteen. O for perde o. U. Forte. Perde o. Então, o que, que eu faço? Forte. E sem. Esqueci o, o resultado. Vamos lá de novo. 6 times 8 equals. Ah, 6 times 8 equals 48. Ah, posso escrever 8 do jeito que eu acho que é? Tipo assim. 8! Não, não pode. Tudo bem? Por quê? Porque em inglês nós temos esses jeitinhos diferentes de escrever. Temos, sim. Mas não é uma coisa que você nunca viu. Não é uma coisa totalmente nova. Olha só aqui. Vamos na tabela de números. Tivemos várias aulas ensinando os números. E eu deixei aqui para vocês consultarem. Ó, oh, 48. Ah, é assim que se escreve? Hum, que fácil. Que legal. Não preciso mais inventar números. Ó. Oh. Muito importante, tudo bem? Será que eu vou tirar sem? Capaz de eu ter deixado alguma coisa sem marcar. O que, que eu posso fazer? Ah, eu posso voltar e conferir. Gente, quando você está fazendo uma prova, volta e confira. Tá? Back, back, back. Aí você volta, você confere todas elas. Confere todas elas. Confere tudo o que você fez. Confere de novo, tá? E aí você manda. Submit. E aí, você recebe a resposta. Thanks, your response was submitted. Tudo bem? E aí, depois, para você acessar a sua nota, lembra? Você vai lá na aba geral e vai nas tarefas, tá bom? E nas tarefas você procura avaliação de inglês. Dentro da avaliação de inglês vai estar a sua nota. Tudo bem? Bom, por hoje. Eu acho que nós já falamos o suficiente, não é? Então, por hoje, nós podemos então encerrar a nossa aula. Eu quero que você vá lá na sua avaliação, tente ler de novo, vá lá no seu conteúdo, tente olhar, veja o que, que você poderia ter feito melhor, tudo bem? Sempre confira a sua avaliação, faça com atenção, leia tudo o que o professor está te pedindo para fazer, tá bom? que é a avaliação, ah, é porque vale nota, por isso que é importante? Não. Todos os exercícios você precisa fazer assim. tá? eu vou fazer uma atividadezinha que nem vale nota. Ah, então não preciso ler? Precisa, porque aquilo ali está te ajudando a aprender, te ajudando a melhorar, te, está te ajudando a crescer, tudo bem? Então, sempre que você for fazer uma atividade, uma avaliação, qualquer coisa, não é só de inglês, de qualquer matéria, é importante demais que você leia o o que, que essa atividade está pedindo que eu faça? Tudo bem? Então eu espero que vocês sempre levem essas pequenas dicas que eu dei para vocês hoje sobre como fazer uma prova. Quando você for fazer uma, uma questão de alternativas, você formule a resposta primeiro e depois você tenta encontrar alternativas. A chance de você acertar fazendo assim é muito maior. Tá bom? E eu espero que vocês tenham gostado da correção, espero que tenham aprendido um pouco mais, tenham tirado as dúvidas. E sempre que nós tivermos uma atividade, uma avaliação, qualquer coisa na aula de inglês, ou mesmo quando você estiver assistindo uma aula mesmo de inglês, se tiver uma dúvida, faz o quê? Converse com o professor. Me chama lá no chat, converse comigo, tudo bem? Não guarde a dúvida só para você, porque a dúvida guardada só para você ela vai continuar sendo uma dúvida sempre. Então, tem que tentar descobrir como tirar essa dúvida, como mudar essa dúvida, como pensar um pouco melhor. Tudo bem? Então, eu espero que vocês tenham gostado. Hoje, por vocês terem feito a avaliação e a revisão da avaliação, eu quero que vocês voltem. Eu quero que vocês, se precisarem, conversem comigo sobre tudo que nós falamos aqui hoje. Mas eu não vou deixar uma atividade para vocês fazerem, por quê? Porque esse vídeo já ficou muito longo, já tomei o tempo todo da nossa aula. Tudo bem? Então, semana que vem eu vejo vocês na on Tuesday, Tuesday. E semana que vem nós faremos alguma nós faremos uma matéria nova e nós faremos algumas atividades também. Combinados? Então eu vejo vocês na semana que vem on Tuesday e bye bye kids.